Olá pessoas, e aí, tudo em paz? Maravilha! Maestro Carlos Veiga Filho aqui. Sexta-feira é dia de solfejar, né? Então, colocar uma melodia aí pra gente trabalhar. Repara que a primeira nota é a nota Lá, então eu tô tocando aqui como referência um Lá menor para vocês, que vocês podem ver aí pela armadura que a gente tá com uma armadura de Dó maior ou Lá menor. Então, tá aqui. O que você tem que fazer? Cantar o Lá. Se você já tiver ligado, o que é que você deve fazer? Lá, si, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, si, lá. Canta as notas que você está vendo aí na partitura que fazem parte. Notas que vão fazer parte do nosso solfejo. E aí, quando você já canta isso previamente, você já acostuma seu ouvido, né, seu cérebro com a escala, com a nota, com o nome da nota. E aí, agora o que é que a gente tem que fazer? Ler o ritmo. O ritmo desse solfejo aí tá muito fácil mesmo, tá? Porque o que acontece? Tudo semínima, tá? Então, ritmo bem regularzão. Eu vou marcar aqui. Esse é o Lá, pega aí. As mulheres podem cantar uma oitava acima, né? Pegando, que aí tá com a clave de tenor. Então eu coloquei aí uma clave de sol, mas se você olhar direitinho, tem o número 8 embaixo. Então as mulheres podem cantar como se não tivesse o 8 embaixo, na clave de sol normal, que tá tudo certo, tá? E aí a primeira nota da voz feminina é essa aqui. Da voz masculina aqui. É a mesma nota Lá, só que com uma oitava de distância uma da outra, que é natural para diferenciar a voz feminina e a voz masculina, tá? Então, repara aí. Semínimas, eu vou colocar aqui um metrônomo a 80 primeiro para você fazer, e aí depois eu faço, beleza? Então, lá vou eu. Eu conto e você faz. Depois eu faço o acompanhamento e depois eu canto. Vamos ver? Um. Tranquilidade, né? Bem direto, não tem dificuldade nenhuma, né? Mais uma vez. Tranquilidade, né? Vou cantar uma vez isso aí, fazendo aqui. Se você tem dúvida, tá? Se você quer praticar um pouco mais, volta um pouquinho o vídeo. Daqui a pouco eu vou tocar e com o acompanhamento vai ficar até mais fácil para você cantar. Mas se você quiser praticar mais, você de cantando e dizendo o nome da nota, volte um pouquinho, certo? E faça de novo nesse que só teve o metrônomo aqui. Claro que é mais difícil. Quando tem o acompanhamento, que é como vai ser agora, já fica mais fácil para você cantar, né? Para você manter a afinação certinha. Então eu vou fazer agora, antes de eu cantar, eu vou fazer uma vez. Aliás, eu vou fazer uma vez agora, eu cantando sem o acompanhamento, depois eu coloco o acompanhamento, tudo mais. Lembre que você pode usar o nome da nota ou você pode usar o grau, tá? Eu vou usar o nome da nota. Lá, dó, si, lá, sol, mi, lá.
possibilidade. Tá? É isso aí que está escrito. Vou colocar agora o acompanhamento aqui para você praticar. Vamos ver? Afina aí o Lá. Essa música, eu já ouvi essa música, claro, a música tem tocado muito, talvez algumas pessoas ainda não tenham reconhecido ou não conheçam mesmo, de fato, tá tudo certo, mas o que eu quero chamar a atenção é isso, é que se a gente tá com o ouvido atento e a gente tá com a nossa capacidade de solfejar arrumadinha, a gente também tá com a capacidade de transcrever, tá? Porque é a mesma coisa. Em informática, a gente diz que os sistemas eles têm entrada, processamento e saída. Aqui no meu teclado, qual é o dispositivo de entrada? As teclas, né? Sejam as teclas, né, para eu tocar as notas, ou então as teclas para eu apertar as funções aqui dele. O processamento ele vai escolher ali dentro, né? Ou seja, qual é o timbre, qual é a função que eu estou apertando e tudo mais. E a resposta vai ser ou som, ou então aqui no visor que tem a função que eu estou querendo que ele apareça. Então, entrada, processamento e saída. Tá? A resposta, né? A saída é a resposta. Então, o que, que acontece? No solfejo, quando a gente vai solfejar, o que acontece? A entrada é uma partitura, né? É uma entrada que a gente está visualizando aquilo ali. A gente processa e como saída a gente emite o quê? A melodia, os sons. Não é isso mesmo? Na transcrição, o processo é o contrário. A entrada, o que é? É uma música, uma melodia, é uma harmonia, o que quer que seja. A gente processa, não é isso? E a saída qual é? É justamente uma partitura. Né? Ou num software, ou manuscrita, ou o que quer que seja dessa maneira. E o que é que dá essa capacidade da gente processar essas informações? É a percepção musical. Tá? Então a gente vê muitas vezes as pessoas falando assim, curso de teoria da música, ou então curso de instrumento, tá? As coisas elas precisam ser unidas pela percepção musical, tá? Porque o que acontece? Se você conhece todos aqueles conceitos da teoria da música, mas você não consegue aplicar aquilo à prática, o que é que está faltando? Percepção. Da mesma forma que se você toca muito bem, se você canta muito bem, faz uma música legal, mas você não consegue associar aos elementos da teoria, se você não consegue fazer esse link com os elementos da teoria, o que está faltando? Percepção. É a ponte. E esse canal aqui está para ajudar nesse sentido. Tá? Volto a dizer, dia 18 de junho, eu vou fazer uma live, tá, com a abertura de novas turmas dos meus cursos no Hotmart. Por que, que eu estou enfatizando isso aqui, nesses últimos vídeos? Porque eu quero que você conheça meus cursos a fundo, tá? E eu vou mostrar nessa live do dia 18 as vantagens de você fazer meu curso, tá? Vai ser incrível e você vai começar a pensar, poxa, como é que eu nunca pensei dessa maneira? Então vale a pena assistir, beleza? Separa aí, vai ser dia 18 de noite. Vamos fazer esse último solfejo aqui pra gente deixar a sexta-feira fluir aí. Vamos lá? Então prepara.
Beleza? E fica mais divertido quando você consegue solfejar, quando você consegue escrever uma música que você curte, que você aprecia. Coloquem essas coisas como desafio para vocês, tá? Não fiquem somente esperando que os tutoriais entreguem aqui para você a partitura. Não. Essa semana eu respondi um e-mail para Elizabeth, lá de Portugal, ela me escrevendo: Carlinhos, eu faço um trabalho de transcrição de partitura, né? E eu queria ver com você algumas ideias, como é que a gente coloca isso para funcionar. É isso, você tem que desenvolver muito, você tem que, né, trabalhar muito, vai ficar cada vez mais fácil. E a partir disso aí as pessoas começam a convidar você para fazer a transcrição de uma música que elas acabaram de compor, mas que elas não conseguem fazer isso para registrar. Ou então você quer fazer um trabalho, né, de pesquisa mesmo, né, de documentação da cultura local. Não sei, estou aqui viajando. E aí você faz isso, depois você leva para uma editora, ou então você coloca no Amazon, né, a um preço para poder divulgar. Existem essas possibilidades, tá? Então é bem por aí que a gente tem que ir pensando. A gente tem que pensar nas condições que a música dá para as pessoas, para o trabalho também, tá? O trabalho não é pura e simplesmente você tá tocando em algum lugar. Você tem que pensar além disso, tá? Nesse momento de pandemia, ontem eu fiz um vídeo bacana pensando sobre essas coisas e não acabei não falando sobre esse ponto. Nesse momento de pandemia, muitos colegas meus, né, muitos amigos meus que viviam, né, que até então viviam exclusivamente de tocar, estão passando alguma necessidade mesmo, tá? Por quê? Porque os eventos pararam, casamento parou, formatura parou, simpósio, esse tipo de coisa, as bandas pararam, né, as orquestras pararam, né? Então as coisas elas estão bem difíceis assim para o músico. Então o que que a gente tem que fazer? Começar a pensar em diversas maneiras de trabalhar, né? O trabalho do músico não é simplesmente aquele de chegar, sentar na cadeira na hora de tocar, tocar, levantou e vai embora. Não. Hoje, nessas condições que a gente está vivendo, ainda mais com essas possibilidades tecnológicas, a gente tem que pensar novas maneiras, descobrir novas maneiras, né? E propor e sugerir novas maneiras. Uma coisa bacana, eu estou fazendo meus ensaios do coral remotamente, e ontem me escreveu uma pessoa de fora mesmo, né? Não está nem aqui em Salvador, que eu falei assim, temporariamente, meus ensaios estão acontecendo, mas estão acontecendo remotamente. E aí, quem quiser participar, pode entrar em contato comigo. Para participar. E aí, claro, quando voltar presencialmente, a pessoa passa aí para os ensaios. Uma pessoa de fora me escreveu e eu já estou aqui pensando: poxa, como é que eu posso montar um grupo com pessoas de fora, tá? Com pessoas que não estejam em Salvador. Então, se alguém também tiver interesse, deixa um comentário aqui, porque eu já estou pensando nessa possibilidade. Pô, Carlinhos, mas como é que a gente vai se encontrar? A princípio, através dos vídeos, né? Para ensaiar reuniões do Zoom e tudo mais. As apresentações, entre aspas, seriam através de vídeos, como esse que eu estou fazendo milhares aqui. Com os meus corais, eu já fiz 10, mais de 10, 11, 12. E já tem colegas meus me pedindo para editar vídeos dos grupos dele também. Então, olha quantas coisas a gente tem aí. Ah, Carlinhos, mas isso aí não é um trabalho de músico, isso aí é um trabalho de edição de vídeo. Aí, não tem nada impedindo você de aprender a edição do vídeo e, quando juntar com o seu conhecimento musical, ser um diferencial para você, como está sendo para mim, tá? Agora é isso. Esse conhecimento eu venho desenvolvendo há algum tempo, né? Essa coisa do lidar com a máquina, do programar o teclado. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês algumas funções muito divertidas assim que os teclados modernos oferecem, mas que as pessoas simplesmente deixam para lá, não pesquisam, não descobrem, justamente porque acham que o papel do músico é simplesmente ter um instrumento, sentar na cadeira, tocar e acabou. Não, tem muita coisa aí para a gente poder pensar, descobrir, trabalhar e propor também como trabalho, né, para as coisas. Beleza? Brigadíssimo. Bom solfejo aí. Pega alguma melodia que você goste, que você ache que é simples, porque comece com coisas simples.
e comece a transcrever. Uma vez que você fez a transcrição, o que que você faz? Você canta aquilo ali para ver se está de acordo com o que você escreveu, com o que você pensou. Agora, quando você cantar, cante o que está escrito, tá? O que é uma outra coisa, que às vezes a gente faz uma transcrição e quando a gente vai cantar, a gente canta como a gente acha que está escrito ali, mas muitas vezes a gente está cantando como a gente lembra a música e pode estar escrito errado. Então tem essa ótica também, tá? Beleza. Obrigadíssimo, forte abraço, não para de ouvir nem para de pensar. Se puder, assina o canal, habilita o sininho, que aí sempre que eu mandar vídeo vai chegar para você. Guarda essa data também, 18 de junho, para assistir a nova turma dos cursos do Hotmart.